Siddhartha, finalizei os arranjos para o seu casamento. E a Shodhara será uma boa rainha para nosso clã Sakya. Não tenho mais nada com que me preocupar. Certo? Você é Yashodhara? Agora, Siddhartha. Venha comigo. Prazeres da carne só trazem dor e sofrimento. A verdadeira felicidade não está nos prazeres. Demônio. Vocês são as filhas de Mara. Mesmo em vocês, deve haver a luz dos anjos. No entanto, esqueceram-se disso. São dominadas pelos desejos e praticam o mal. E é por isso que sofrem no inferno. Se querem ser belas como anjos, sejam belas no coração.